aqui tem cama, tem comida para me dormir, eu não passo frio, não passo fome, não fico pedindo dinheiro pros outros. Onde você vai? Cabeleireiro. Fazer o quê? Cortar cabelo. Eu vou ir com ela cortar o cabelo. Que é muito bom. Me olhar, só estudar. Eu fui do cara de casa da vim pra cá. Minha família não me quer. Nós fomos a primeira casa aberta dia e noite, a criança de rua em São Paulo. E agora, graças a Deus e graças ao nosso trabalho, também que serviu de modelo um pouco, né? Está se tornando uma política pública em São Paulo o acolhimento 24 horas das crianças que estão na rua. Já tem outras casas abertas que acolhem diretamente da rua.